Com o aquecimento do comércio no fim de ano, surge uma necessidade, né? Aumentar o quadro de funcionários no sistema de contratação temporária. Uma pesquisa da Associação Brasileira de Trabalho Temporário estima que aproximadamente 500 mil vagas temporárias devem ser criadas em todo o país. Balança! A previsão é realidade também para os estabelecimentos em Governador Valadares. Nesse aqui, no segmento de roupas, há vagas temporárias para os cargos de assistente de vendas e embalador de presentes. No final do ano, né, acaba que o movimento aumenta, né? Tá vindo aí Black Friday, tá vindo o dezembro, né, que é o Natal. Então acaba que essas vagas temporárias, elas ajudam a gente aqui no efetivo da loja, né? Para a gente poder atender a demanda que vem. Surge a oportunidade da gente poder contratar uma pessoa para estar ajudando a dobrar a roupa, também a fazer presentes. Logicamente, acaba tendo aquela oportunidade de vender também, né? Então, acaba que essa pessoa que está vindo, ela vem para se provar, né? E poder estar ajudando a equipe. A Liliane trabalha com bolsas e malas de viagem. Com o aumento das vendas por ocasião da Black Friday e das celebrações de fim de ano, também há vaga temporária em aberto. Contratação de última hora, né? A gente tem que achar uma pessoa bacaninha, contratar e pôr aí. E vai aprendendo, a gente vai administrando isso com a pessoa. Já teve vários anos que eu efetivei a menina boa, a pessoa bacana, aí a gente efetiva assim. E esse ano, eu creio que eu vou precisar até de aumentar meu quadro um pouquinho, eu creio que eu vou efetivar assim. O levantamento também apontou as chances de efetivação a partir das contratações temporárias. A previsão é que cerca de 20% das oportunidades provisórias se tornem postos fixos, uma realidade dessa loja que vende produtos de cama, mesa e banho. A gerente conta que a maioria dos funcionários do quadro efetivo foi contratada primeiro em vaga temporária. De início é de final do ano, temporária, mas que no início do ano é o período de férias, essas pessoas vão ficando e aí vai se tornando permanente. Como até hoje eu tenho que funcionários que foram contratação de final do ano e estão aqui com a gente até hoje. De início não precisa ter uma experiência no ramo, porque é passado por um período de treinamento, né? A gente treina a pessoa e aí é o desenvolvimento dela mesmo. E o que a gente pede mesmo é questão de atendimento ao cliente, que é o primordial, né? E ele se destacando, ele vai continuar com a gente. Entender bem o cliente, ficar sorrindo, seja bem-vindo à loja, não faz cara feia não, e larga o celular quando a gente chegar na porta da loja. Vai vendo aí, eu posso trabalhar com trainer, assistente de venda, como alguém que treina, estou à disposição aí, tá? É só combinar o preço que eu vou lá aí, mostrar como é. Oi, tudo bem? Sejam bem-vindos. Ah, o que você deseja? Não, fica à vontade. Não. Você quer o quê? Cara fechado, ninguém aguenta.